Bom dia, estou aqui na cidade de São Francisco do Sul, aqui no estado de Santa Catarina. Cheguei ontem aqui, em torno de meio-dia, debaixo de chuva. Andei pouco na cidade, conheci um outro viajante também, um cicloviajante. Alisson, já está aí, ele é de Belo Horizonte, já está há uns dias aí viajando e também tinha chegado 2 dias que ele está aqui na cidade. Me falou sobre esse lugar aqui. Aqui é um coreto. Nas pequenas cidades sempre tem esse coreto onde que as pessoas ficam, tinha eventos musicais. Aqui estamos do lado dessa igreja aqui. Vou procurar saber o nome dessa igreja. É uma igreja muito antiga, cerca de 350 anos. Chovendo. Cidade aparentemente, olha aqui, só estou vendo eu na cidade. O amigo saiu, foi dar uma volta. Cidade bem bacana, assim, a volta que eu dei, vi a cidade de cerca de 500 anos tem essa cidade. Suas construções, seus monumentos, muito, muito bacana mesmo. Quero sair para conhecer, né, fazer uns vídeos dos lugares, mas não vou ficar me molhando, né? Para mim não é vantajoso ficar andando debaixo de chuva, ficar doente, né? Tô aqui, ó, barraca montada, molhou um pouco o piso, já estava aqui molhado, né? Teve chuva de vento mas passei uma noite tranquila. A bicicleta está aqui, fogareiro. E a previsão de hoje é 100% chuva, 100% de chuva. E amanhã 40%. Amanhã vamos deslocar daqui, dar uma volta pela cidade, conhecer mais a cidade. Aí não sei se vou permanecer aqui ou se vou seguir adiante. Que a minha ideia é chegar até Florianópolis, mas beirando todo o litoral possível, praias, conhecer lugares. Mas o que está atrapalhando até agora é a chuva, né? Algumas cidades aqui do estado de Santa Catarina já estão debaixo d'água, né? Estado de calamidade, alerta vermelho. E aqui ainda está até tranquilo, baseando por essas cidades que está debaixo d'água, né? Mas até por enquanto permanecer aqui. A decorrer do dia aí, fazer mais uns vídeos aí. Valeu, galera. Obrigado.